Igor, você sabe se esse trem demora muito pra passar aqui, hein? Ah, ele demora muito. Você ouviu que a Dilma sumiu ontem? Ah, eu sempre desconfiei que ela fosse sapatão. Eu tô falando da sucessão do Lula. Do quê? Sucessão do Lula? Sim, sucessão do Lula. Sucessão do Lula. Eu nem sabia que ele tinha lançado um CD. É melhor a gente esperar o trem em silêncio, não é?